aconteceu hoje bem no final da live. A live tá travando, arruma. Vou tentar arrumar, mano. Mano, bota rank agora, vamos rank. E aí, Apela Sapo, melhorou? A live tá travando, não consigo ver os comentários. Oxi, vou tentar arrumar, mais uma vez. Boa, buia, essa foi pra vocês, chatê. Não tava travando, não tem mensagem no chat, porque não tem ninguém nessa live. Fala, tá bom.